Olá, pessoal! Estou por aqui para falar sobre a correria na política de Cabo Frio. Prefeita Magdala Furtado anda no modo turbo, hein? Sábado inaugurou praça em Tamoios e hoje, segunda-feira, reinaugurou uma UBS também na região do segundo distrito. Super Mag já estava acelerada desde a sexta-feira passada, quando recebeu em seu gabinete na prefeitura os deputados federais Lindbergh Farias e Benedita da Silva, ambos do PT. Logo depois desse encontro entre os três, saiu a nomeação do engenheiro Luciano Silveira no Diário Oficial. Luciano é concursado da prefeitura e petista desde a infância. Está assumindo a Secretaria de Obras logo depois do anúncio do PAC 3 e mais de 100 milhões de reais que serão investidos no município. A gente falou na coluna Boca Miúda que um indicado dos dois deputados iria assumir a pasta, dito e feito. Como Magdala só pode fazer inaugurações até o dia 6 de julho devido à lei eleitoral, é uma correria tremenda. Do outro lado da polarização, doutor Serginho, correndo literalmente. É que domingo ele participou de uma maratona na Praia do Forte, ao lado do prefeito de Macaé, o Elbert Rezende, que é presidente estadual de cidadania. Serginho anda se dedicando à corrida de rua também. Mas não é só sobre a política que eu me refiro, não, tá? E sim a atividade física em si. O que deu para perceber até agora nesse cenário de corre para lá e corre para cá é que enquanto Magdala tenta nacionalizar a campanha junto com Lindbergh e dizem até que junto com o irmão da Janja, a primeira-dama, no caso o publicitário que já foi apelidado de Janjo, Luiz Cláudio Silva, ele estaria com a missão de coordenar a campanha da prefeita. Será? Dizem até que Lula vai vir em Cabo Frio para dar uma forcinha. Por outro lado, Serginho prefere fazer uma campanha focada no município, sem padrinhos. Será que ele aprendeu qual é a última eleição quando ele foi derrotado? Pois é. E você? O que acha dessa história? Você é daqueles que vota no candidato ou prefere ter atenção no partido político e na corrente ideológica? Aquilo que se chama, na teoria da ciência política, de personalismo, ou seja, vota no personagem, ou é mais ideológico, preferindo saber em que partido ele está, quais são as suas ideias? Deixa a sua opinião aqui nos comentários. Eu quero saber.